Nesse período que antecede as eleições de 2018, infelizmente, os comunicadores têm que se afastar. É com muita dor no coração que hoje, sexta-feira, dia 29, fiz a despedida do meu programa de rádio, dos meus programas de TV. Infelizmente, tenho que ficar fora do ar até o dia 8 de outubro. Mas, se Deus quiser, dia 8 estaremos de volta com a nossa comunicação, no rádio, na TV, que é aquilo que nós gostamos de fazer, a nossa profissão. Que Deus abençoe vocês. Sou pré-candidato a deputado estadual novamente. Quero agradecer o carinho, quero agradecer a audiência, todos vocês que sempre nos acompanham. Vamos estar sempre aqui também nos falando através das redes sociais. Grande abraço e contem comigo.